Hoje é um dia especial em nosso calendário. Finalmente chegou o seu dia. É o momento de ser feliz, de se alegrar e desejar coisas boas. Afinal, não é todos os dias que temos um motivo bom para ser comemorado. Feliz aniversário, meu esposo, que espero esteja feliz com esta data, tirando proveito de cada momento, cada sorriso que lhe esteja direcionado, cada emoção que passar no dia de hoje. Curta bastante, alegre-se e divirta-se. Que seu aniversário seja um marco de realizações em sua vida e também em nossa família. O momento é especial para muitos que com certeza admiram e torcem muito por você, e entre eles estou eu. Pode acreditar. Você está no auge da maturidade e da experiência e tem que se orgulhar muito por isso. Obrigada por fazer parte da minha vida, por ser atencioso comigo nos momentos que busquei a sua ajuda e pude contar com ela. Gosto muito de você e pedirei a Deus que reserve bons dias em seu viver e que possamos continuar nos entendendo em nosso relacionamento. Feliz aniversário, que você esteja feliz com esta data. Beijos. No me platiques ya. Déjame imaginar que no existe el pasado y que nacimos el mismo instante.